Amigos queridos da TV Nova Luz e demais redes associadas, estamos muito felizes de dar continuidade aos nossos estudos do ser, do destino e da dor, baseado no livro de Leon Denis, O Problema do Ser, Problema do Destino, Problema do Ser, do Destino e da Dor. E nós já estamos entrando no 37º encontro, meus irmãos, hashtag 37. Se você está entrando aqui pela primeira vez, não sei qual o horário que você está podendo entrar em contato conosco, nós vamos todas as segundas-feiras, estamos todas as segundas-feiras no chat do nosso programa, que chama O Ser, o Destinador. E é segunda-feira, às 21 horas. Você pode entrar, conversar conosco, pode também nos mandar e-mail, Leila Brandão 25, 25 é minha idade espiritual, Leila Brandão 25, @gmail.com. Então você pode entrar em contato com a gente para saber coisas a respeito do programa, pode entrar também no site da TV Nova Luz, pode enviar mensagens para a TV Nova Luz, que chegam até nós e a todos os trabalhadores desta TV, que foi criada para iluminar os nossos dias. Então sejam bem-vindos. O livro O Ser, O Problema do Ser, do Destino e da Dor, tem três partes, conforme falamos em todos os programas. Na primeira parte, nós estudamos o ser, foi maravilhoso. Na segunda parte, nós estudamos o destino. E agora, na terceira parte, as potências da alma, como Denis chamou a terceira parte do livro. Mas foi traduzido em português como dor, porque a dor realmente é uma das potências mais poderosas da alma. E Leon Denis fez uma caminhada bem grande até chegar à potência da dor, né? Essa possibilidade que todos nós temos de sofrer menos diante da dor. E isso nós começamos, é bom recordar que nós começamos essa terceira parte com o estudo da vontade, mostrando que a nossa vontade é aquela energia mais poderosa do que a eletricidade, como disse Leon Denis, e Einstein enfatizou, né, dizendo que a vontade, essa energia, a vontade, que é uma energia humana, essa energia é mais poderosa até que a bomba atômica. Nós estudamos a consciência, estudamos o sentido íntimo, que é essa força que a gente tem, né, chamada vontade, mas o sentido íntimo é como nós, quando nós nos auto-iluminamos e essa vontade se torna ainda mais forte, o livre-arbítrio, que gastamos dois encontros para estudar o livre-arbítrio, depois o universo do pensamento, a reforma do caráter, o amor, que também gastamos dois capítulos, e agora, na semana passada, vimos a primeira parte da dor. É um capítulo grande de Leon Denis que dividimos então em duas partes. Se você quiser começar o terceiro, a terceira parte do livro, volta lá no YouTube, a qualquer hora você pode ver todos os capítulos se você desejar. Todo capítulo tem começo, meio e fim. Embora tenha continuidade o livro, nós não deixamos nenhuma questão em aberto, isso é importante dizer. E você pode colaborar conosco com perguntas, sugerindo coisas que nós possamos falar, ou pedindo esclarecimento a respeito de alguma coisa que foi dita e que vocês não entenderam. Então, vamos nos comunicar.
vale a pena esse estudo. Lembramos, na semana passada, né? Lembramos que Michelangelo adotou como norma de proceder os preceitos seguintes. Estou só recordando que Leon Denis falou a respeito de Michelangelo. Michelangelo era um escultor, além de pintor, e ele esculpiu aquela Pietà, né, do Vaticano. E quando perguntaram a ele da onde que ele se inspirou aquela imagem tão linda, né, de Maria, a Nossa Senhora segurando Jesus após ter descido da cruz, é uma imagem, é uma escultura lindíssima. Ele falou que já estava ali na pedra, ele só fez tirar os excessos e a imagem ia surgindo. Olha que coisa linda. Então, por isso que Denis copiou não, colocou no seu livro essas palavras de Michelangelo. Concentra-te, de Michelangelo, concentra-te e faça como o escultor. Faz a obra que quer aformosear. Tira o supérfluo, aclara o obscuro, difunde a luz por tudo e não largue o cinzel. Então, Denis faz uma analogia dizendo que a nossa alma é a nossa obra de arte. Deverá ser a nossa obra-prima, que a partir do aprimoramento da nossa alma, ou seja, da autoiluminação, nós vamos atingir a meta da nossa vida, que é a perfeição, que nós somos herdeiros de Deus, né? Nós somos filhos de Deus e herdeiros de todo o universo, porque como filhos de Deus podemos usufruir da herança do nosso Pai. Por isso, Denis poeticamente diz que a gente não pode largar o cinzel, que é aquele fato, aquele instrumento que burila, né, a escultura. Então, a gente tem que estar sempre burilando a nossa alma, desbastando, tirando os supérfluos, né, tirando os excessos e iluminando as partes obscuras. Imagina o que é uma escultura, uma obra de arte, onde você vai burilando, tirando os excessos daquela obra, aperfeiçoando. E assim também diz Denis, que é a nossa alma. E terminamos, o estudo da semana passada com a música de Gonzaguinha, dizendo das conquistas da alma, quando ele diz: o homem também chora, menina, morena. Também deseja colo, palavras amenas, ou seja, lembrando que todos nós, o que todos nós desejamos, né, que nós somos seres desejantes, o que nós desejamos é o amor para nossa alma, para nossa vida, porque o amor é o alimento da nossa alma, é a lei maior, é o sentimento maior a ser conquistado. A gente passa por esses processos de dor, todos esses processos para alcançar o maior de todos os sentimentos, que é o amor. Hoje continuaremos ainda com esse capítulo 26 sobre a dor, o capítulo 26 da terceira parte. Recordando que a dor é como um cinzel na mão do artista, que não cansa de trabalhar acertando as arestas do seu caráter. Então, o artista que usa o cinzel para aprontar a sua escultura, é essa analogia que Leon Denis traz, é a nossa alma, é a obra-prima da nossa vida. Nós somos espíritos imortais. Já falamos sobre a diferença entre alma e espírito, né? E às vezes podem ser, de acordo com a colocação na frase, pode ser considerada alma igual a espírito. Mas pedagogicamente, os espíritos nos orientaram que a alma é a essência do ser, né? A alma é a essência, é o self, como fala Dr. Jung. E o espírito é a alma revestida com seu perispírito.
Então, quando a gente diz assim, eu estou vendo um espírito, você está vendo a alma vestida, está vendo a alma com seu corpo espiritual, né? Assim, então a nossa obra-prima é esse corpo espiritual um dia se tornar exatamente a mesma coisa que a alma, que a gente vai burilando o nosso corpo espiritual até estarmos totalmente iluminados e não necessitar mais de nenhuma reencarnação. Porque o perispírito foi dado à alma imortal para que ela possa viajar por toda a galáxia, que ela possa reencarnar em vários mundos habitáveis, dependendo do seu estágio evolutivo. Isso nós falamos, mas é sempre bom a gente recordar. A dor de Denis é um processo pedagógico para que nos lembremos que estamos aqui de passagem. Ai, como é difícil a gente introjetar a certeza de que a vida continua, porque a gente gosta tanto aqui na Terra que a gente se apega, né? A gente se agarra às coisas transitórias desse mundo em que estamos habitando. Ainda hoje, a gente sabe que nós já tivemos diversas reencarnações, mas a última encarnação, no caso a nossa, que estamos aqui agora na Terra, que é a nossa última, né? A nossa, não é a última que nós não vamos reencarnar mais, mas é a presente, digamos. É o hoje que nós temos, é essa reencarnação aqui em pleno século XXI. Alguns estão retornando agora, essa juventude, essa turma, esses espíritos jovens que estão chegando aí, que vão ter essa tecnologia toda pela frente, né? Alguns já nascem até com esses chips a mais para entender toda essa tecnologia. Agora a gente está vendo o Dilema das Redes, que é um documentário muito interessante da Netflix, onde eles colocam ali o que a inteligência artificial é capaz de fazer, meus irmãos. É uma coisa fantástica a gente tomar conhecimento disso. É um outro mundo que se avizinha e que, na minha faixa etária, eu já não faço mais parte, porque já não chego a compreender toda essa tecnologia que faz com que um Facebook, um Instagram e outras plataformas mais consiga saber de mim tantas coisas, consiga saber de você e pode te conduzir nos seus pensamentos, te ajudar a fazer escolhas, por isso a gente tem que estar muito atento, né, assim? Mas é um mundo a ser explorado. Daqui para frente, o progresso vai acelerar. Então, é muito linda a lei do progresso, não podemos ir contra o progresso. Mas é como diz Denis não, como disse Allan Kardec, de forma muito simples, mostrando que depende das nossas escolhas, tudo, todo o progresso depende da gente escolher como utilizá-lo. Por exemplo, Kardec deu o exemplo de uma enxada. Você tem uma enxada, que hoje em dia os arados são muito mais aperfeiçoados do que uma enxada, mas na época ele deu o exemplo de uma enxada. Você está, né, ali fazendo uma covinha para fazer uma plantação, é um instrumento benéfico, um instrumento que foi feito para ajudar o homem. E, no entanto, se você pega essa enxada e bate na cabeça de uma pessoa, esse instrumento foi mal utilizado, né? Assim, então a gente tem que lembrar que toda essa tecnologia que está a nosso favor, da inteligência do homem, que é uma coisa fantástica, nós temos que aprender a lidar com essa tecnologia, tomar todo cuidado, porque pelo que eu assisti nesse documentário, mostra o poder que
que tem algumas pessoas diante da utilização dessa nova tecnologia que se chama as redes sociais. Bom, falando isso, vamos continuar. A dor é um processo pedagógico, como lembra aqui Leon Denis, que para que nós não esqueçamos que estamos aqui de passagem. E nós vimos também que a dor, ela nos alerta com relação ao caminho que devamos seguir, né? Se nós não tivéssemos dor, nós não poderíamos combater as nossas próprias doenças, porque a gente não saberia, não descobriria que estava passando mal com algum vírus, com alguma bactéria, a não ser que apresentasse uma febre, mas tem doenças que chegam na nossa vida que são silenciosas. Então a dor nos leva a buscar uma solução para as nossas melhorias, né? Para nós nos tornarmos melhores em todos os sentidos. Por trás da dor, há sempre alguém invisível nos amparando. O que Leon Denis lembra aqui é que nós nunca estamos sozinhos, nunca. Por trás da nossa dor tem sempre amigos espirituais, amigos da nossa ancestralidade, tem sempre um amparo divino, as vibrações do nosso Pai Celestial. Nós não estamos abandonados, né? Não estamos sós. Estamos sempre bem acompanhados. E aí a pergunta que o próprio Denis faz nesse capítulo é por que que os animais sofrem? Porque nós adultos, ó, nós seres humanos sofremos e tomamos consciência do nosso sofrimento, né? A gente pode entender a razão pela qual nós estamos sofrendo algumas coisas. A gente sabe que as nossas escolhas têm consequências. Nós estamos todos interligados e as nossas escolhas têm consequência não só para a nossa própria vida, mas para os nossos irmãos. Mas por que os animais sofrem se eles não têm ainda uma consciência de si mesmo? Eles têm sentimentos? Sim. Têm inteligência? Sim. Mas eles não têm ainda a consciência de si mesmo. A consciência é dado na condição já hominal, né? Claro que eles um dia também entrarão nessa consciência animal, nessa consciência hominal. Diz Denis, o sofrimento nos animais é já um trabalho na evolução para o princípio espiritual que existe neles. Adquirem por este modo os rudimentos da consciência. Nunca havia pensado nisso. Olha como é importante também a dor para os animais. Eles estão sentindo dor e, claro, como animais, eles buscam se desvencilhar da dor, né? Buscam pelo instinto não sofrer mais aquilo, se entrou um espinhozinho no pé deles, eles tentam tirar com o dente de alguma forma, eles tentam se libertar da dor. Então, diz Denis que esse processo de dor que eles estão passando é o início, o prelúdio, vamos dizer assim, né, da consciência que eles estão por adquirir. É um rudimento de consciência que eles estão adquirindo consciência de si mesmo. Aí estarão aptos, numa próxima encarnação, quem sabe, reencarnar já no corpo hominal, primitivo, né? Porque a gente começa lá atrás, na primitividade, quando na idade da pedra, pedra lascada, pedra polida, do ferro, aquela coisa toda. Toda aquela caminhada evolutiva eles terão que fazer também na consciência hominal. A vida tem noção de continuidade. E o tempo de Deus não é o tempo que a gente conhece. O tempo de Deus é baseado no holismo, né? No, na totalidade.
E não no nosso tempo na Terra, que o nosso tempo na Terra não chega a ser um segundo lá na realidade mais ampla da vida. Então, os animais sofrem por isso. E aí, Denis pergunta qual é o alvo da vida. Não podemos perder da vida a necessidade. Não podemos perder no, na caminhada da vida o progresso através das reencarnações. Porque qual é o alvo da vida? Nós não podemos perder durante a nossa vida os valores adquiridos nas reencarnações. Nós não perdemos. O que Denis quer dizer com isso é que a nossa vida é uma só, mas nós temos múltiplas existências. É diferente existência de vida, porque vida, tudo tem vida, né? A vida é Deus pensando, o que é a vida? Pietro Baldi diz: a vida é Deus pensando. Nós estamos imersos no pensamento de Deus e nós fazemos parte desta vida. Mas cada um de nós recebeu a consciência para tomar consciência da própria vida e recebemos as oportunidades, né? As escolas, que são as múltiplas moradas, como disse Jesus, temos a possibilidade de caminhar, escrever o nosso próprio destino e evoluir até a perfeição. Então, a meta do ser humano, das nossas reencarnações, é a perfeição. Por isso, Jesus falou: sede perfeitos como vosso Pai Celestial é perfeito. Então, quando ele nos convida à perfeição, criou-se uma inquietação enorme para aqueles que acreditam em apenas uma existência. Chamam a existência de vida. Sim, a existência faz parte da nossa vida, mas não é a vida, a totalidade da vida. Nós temos, somos criados simples e ignorantes. E através das múltiplas existências, vamos desenvolvendo o nosso progresso moral e espiritual naquelas duas asas da evolução humana, que Emmanuel falou também no livro Pensamento e Vida. Nós recebemos instrumentos para desenvolver a nossa inteligência, né, que é uma das asas, e para desenvolver a nossa amorosidade, que é a segunda asa. Então, com inteligência e amor, nós vamos voar em direção ao nosso destino. É muito bonito isso que Emmanuel fala. Bezerra de Menezes, no livro A Loucura sobre o Novo Prisma, eu coloquei isso aqui para lembrar que muitas pessoas não entendem muito bem essa questão das múltiplas personalidades que nós temos dentro, né? E Bezerra de Menezes, no seu estudo que ele faz no livro A Loucura sobre o Novo Prisma, ele coloca que de 7 em 7 anos, de 7 em 7 anos, a nossa organização física é totalmente outra. Que tudo é renovado na gente de 7 em 7 anos. Então, de 0 a 7 anos, você é uma pessoa, fisicamente falando. De 7 a 14 anos, você é outra pessoa, fisicamente falando. Mas realmente é, né? A gente que já passou essas fases todas, que já está um pouquinho para lá do que 6 setênios, né? Um pouquinho para lá é muita generosidade. De 6 setênios, a gente vê que a cada 7 anos nós temos oportunidade, meus irmãos, de renovar todos os átomos do nosso corpo, de acordo com as pesquisas do Dr. Adolfo Bezerra de Menezes. Então, isso dito, aos 14 anos,
É uma personalidade que a gente tem. Aos 21 já é outra. Se nós só tivéssemos uma vida, ainda que nós só tivéssemos uma existência, digamos assim, e nós vivêssemos até 70 anos, nós teríamos então aí já 10 personalidades, né? Uma a cada 7 anos. Porque se nós só tivéssemos uma existência, só aí nós teríamos várias personalidades. Mas nós temos muitas personalidades das diferentes existências. Além desse processo evolutivo em cada existência que todos nós temos, que a gente sabe que aos 14 anos, por exemplo, essa glândula pineal, que é a válvula transreceptora que nos permite entrar em contato com a dimensão espiritual, ela era utilizada como frenadora da sexualidade. Aí, quando abre as comportas da glândula pineal, em torno dos 14 anos, né? Aí o ser humano começa a vivenciar, através dos seus impulsos, aprendizados de vidas anteriores. Só isso aí daria para a gente fazer outra palestra. Mas nós vamos continuar aqui com Denis. Denis diz assim: é na nossa consciência que estão inscritas as leis de Deus. Então, o ser humano, nós seres humanos, não podemos culpar a ninguém das nossas escolhas equivocadas. É claro que a educação influencia, o meio que nós nascemos também, mas tudo isso já foi previsto antes de nós reencarnarmos, porque a nossa consciência, quando a gente retorna à dimensão espiritual, é o nosso tribunal, né? É quem nos julga. Então, nós somos capazes de relembrar na dimensão espiritual que as nossas vibrações são mais intensas, nós podemos relembrar a nossa caminhada evolutiva. E ao reencarnarmos, a gente passa por esse processo de esquecimento, porque diminui as vibrações do nosso corpo espiritual, onde está a sede da memória, né? Então a gente não recorda, mas aos 14 anos vem em forma de impulso, porque a glândula pineal abre-se para entrar em contato com a dimensão espiritual. Só existe o bem. O mal é uma negação transitória do bem. Então veja bem, se nós estamos transitoriamente no mal, se nós estamos fazendo escolhas perversas, nos vinculando a pessoas de caráter duvidoso, se nós estamos constituindo riquezas através de uma forma desonesta, se nós estamos nessa caminhada equivocada, quando nós retornarmos à verdadeira vida, todos esses registros estão em nós. Não dá para esconder da espiritualidade o que nós somos, porque todos os registros estão em nós e constituem coloração. Se a gente não tem uma coloração clara, linda, luminosa, é porque nós ainda estamos nas sombras de nós mesmos, não é assim? Não é Deus que nos pune. Leni lembra isso. Não é Deus que nos pune, mas somos nós mesmos que programamos o nosso resgate. Porque não basta só não fazer o mal, há que fazer o bem. Então, se nós voltamos para a dimensão espiritual de mãos vazias, se nós não deixamos nenhum benefício naquelas três dimensões da nossa missão na Terra,
Se nós não melhoramos individualmente ou em si, se nós não amparamos a nossa família, não permitimos que os membros da nossa família crescessem e se tornassem seres amorosos, se nós não fizemos nada pela comunidade em que nós vivemos, nessas três dimensões que nos foi dado os instrumentos de crescimento moral, se nós não cumprimos a nossa missão na Terra, então, quando retornarmos à dimensão espiritual, tudo isso está registrado em nós mesmos. Não dá como voltar, né, no passado. Na parapsicologia, a gente tem alguns treinamentos que a gente volta psiquicamente lá onde nós erramos e criamos visualizações solicitando perdão aos nossos amigos espirituais, aos amigos que nós prejudicamos. Colocamos esses amigos virtualmente no nosso recanto pessoal que nós construímos para isso, para receber esses amigos e pedir perdão a eles. E se no futuro nós nos reencontrarmos fisicamente, verbalizar, fica mais fácil a gente verbalizar o pedido do perdão. Porque, meus irmãos, Jesus nos recomendou: reconcilia-te com os teus adversários enquanto estás a caminho com eles. Porque se a gente não reconhecer os nossos desmandos, os nossos equívocos, o bom é a gente reconhecer em vida. O bom é nós sermos aprisionados pelos nossos erros em vida, aprisionado não só numa cadeia, mas aprisionado numa doença ou aprisionado num desafeto. Nós temos que resolver as questões da nossa alma, porque a lei de Deus é infinitamente justa. Ele não nos pune, mas nós não sairemos até nós pagarmos o último centil, como nos falou Jesus, porque é da lei. Você é responsável, cada um de nós é responsável pelos próprios atos. Então a dor que se avizinha, que se aproxima de nós, é para que nós nos reajustemos com as leis de Deus que estão inscritas na nossa consciência. Denis termina esse capítulo pedindo que aprendamos a olhar ao redor, que a gente aprenda a agradecer a abundância da vida. Tudo é abundância. Olha a natureza, que coisa maravilhosa que é. Olha os nossos amigos que nós temos, cada um de um jeito completamente diferente do outro. Uma abundância de informações que estão à disposição dos nossos estudos, das nossas observações, para que nós cresçamos espiritualmente. E por isso, para aproveitar esse restinho, não nos resta tempo nenhum. Eu ia contar uma história a fábula da águia e da galinha, de Leonardo Boff, mas agora nós não temos mais tempo. Então, nós vamos iniciar o nosso próximo encontro. Eu prometo a vocês que vamos falar dessa fábula em que Leonardo Boff faz uma metáfora do desenvolvimento dessas duas asas que Emmanuel tão bem nos ensinou: a asa da inteligência e a asa da moralidade. Amai-vos e instruí-vos. Eis o que diz o Espírito Verdade. Muita paz para todos e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.